uma aqui que é boa, que a gente está aqui nos bastidores já aprendeu, né? Pode ir. Que é como é que faz, se, a, se essa coloração, quando você faz, quando você pinta, como é que faz para não ficar magro? A gente que viu o processo aqui já sabe como é que funciona. Depende da cor. Não tem como você trabalhar com cores escuras e ela não ficar amarga. Aí tem uma dica na pasta americana, por exemplo, esse bolo aqui. Vocês acham aí que eu cobri ele de vermelho, com a pasta americana vermelha, ou eu pintei ele? Digam aí pra mim. Acho que eu pintei. A maioria. Então, vamos lá. Maísa, Maria, Isabelle, Fielmo, a Bruna. É outra Isabelle. Todo mundo acha que tu pintou. Pronto. A Joana que acha que tu coloriu. E aí, quem acertou? Todo mundo que falou pintou, acertou. Então, é uma das formas da gente diminuir esse amargo do corante, tá? Se eu vou trabalhar com menos corante, se eu tenho uma pasta branca e eu vou trabalhar com menos corante, eu tenho menos essa possibilidade de amargo, né? Então, é, eu sempre dou prioridade para as cores escuras fazer um bolo pintado, tá? Então, é uma dica aí que fica, porque se a gente for realmente tingir a pasta americana, vai pegar muito corante e ela tende a ficar um pouco amarga.